Pessoal, estou aqui no estúdio do Beto Brandão, no BB Studio, para mostrar para vocês esse amplificador, que é o Meteoro Falcon 50 watts. Ele possui um gabinete de dois alto-falantes de 12, né? E é um amplificador do estilo Fender, né? O som dele é um som limpo, diferente dos amplificadores Marshall, do estilo de amplificadores Marshall. Ele possui um som limpo, enquanto os amplificadores Marshall têm aquele som mais distorcido, né? Bom para você tocar rock and roll, hard rock. Esse amp é um amp de som mais clean, de som realmente mais limpo, estilo Fender. Ideal, perfeito para você usar com pedal, cara. Com pedal, com pedaleiras. E assim, ele foi desenvolvido pelo Faísca, que é um grande guitarrista no cenário nacional. Enfim, eu sou muito fã dele. Exatamente pensando essa sonoridade limpa que vai receber pedais, né? Principalmente de distorção. E o que tem nesse amplificador? Além dos 50 watts, né, ele possui o quê? Tem 5 válvulas, 2 válvulas no power, que são duas 6L6, e 3 válvulas no pré, que são as 12AX7 comuns, né? Então ele tem aqui um canal e o drive. Para você tirar o drive das válvulas, você precisa fazer uma regulagem, que daqui a pouco eu vou fazer e mostrar para vocês. Então, mas o que tem nesse amplificador, cara? Ele tem as regulagens de todo o amplificador, volume. Tem um botãozinho de FET, que daqui a pouco eu mostro. Tem o agudo, né, treble. Tem o médio, aliás, grave aqui, médio. E o volume master. E no final, reverb. Aí ele vai ter aqui uma entradinha de foot switch para você acionar a função FET, para dar uma engordada no som. A chave de standby e a chave de power. Essa chave de standby, para quem tem amplificador valvulado, é importante você, quando vai trocar de guitarra, quando vai... enfim, que é só deixar esquentando as válvulas para não desligar o amplificador e você perder um pouco daquela qualidade das válvulas aquecidas, você usa essa chavezinha de stand-by, que aí fica bem bacana você, enfim, trabalhar dessa maneira. Bom, vou mostrar aqui, já comecei o vídeo falando, mostrando, né, um som clean, mas vou tocar aqui mais alguma coisa de som limpo, que é a função principal desse amplificador. Vou acionar agora a função FET. Essa função FET, na chavezinha que tem aqui, ele dá uma engordada no som, abre mais os médios e pro drive vai ficar mais bacana, vai ficar mais encorpado. Vamos lá. Vou apertar aqui a função FET. Ó, acende um LED e aí você tem um som um pouco mais gordo nas frequências, principalmente médio, para tocar blues, enfim. Para finalizar, eu vou mostrar aqui como a gente extrai o som distorcido da válvula naturalmente, certo? Amplificadores que têm uma sonoridade mais clean, mais limpinha, elas têm uma certa dificuldade para você distorcer. Como eu disse anteriormente, os amplificadores estilo Marshall, você consegue distorcer porque elas têm uma válvula própria para clipar, né, para distorcer o som, e por isso a beleza dos sons dos amplificadores Marshall. Como esse Meteoro tem um estilo clean, limpo, é mais difícil você distorcer com o som da válvula, mas a gente faz isso como?
No caso, eu vou colocar o volume no máximo, né, empurrar a saturação lá para o power, e aí eu vou abrir o master, e aí eu vou ter um pouco mais de drive, um drive clássico de amplificadores clean estilo Fender. Drive leve, né? Que você tem que usar bastante a mão para poder tirar esse som. Eu vou trocar de guitarra. Bom, queria saber na minha produção se eu posso trocar de guitarra. Dá tempo aí, produção? Ó, vou trocar de guitarra, desligo a chave standby para poder eu não incomodar ali a entrada do amplificador. E vou usar uma guitarra um pouco mais agressiva no som, com humbucker. E aí a gente vai sentir um pouco mais do som da distorção do amplificador, distorção de válvula, né? Mais ou menos isso. Só para finalizar, eu gostaria de dizer que esse amplificador foi microfonado com um microfone SM57 e estamos captando a ambiência toda com um condensador. E eu quero agradecer ao Beto Brandão aí pela oportunidade de estar podendo mostrar esse material. E grande abraço. Valeu.